Entendeu nada, velho. O swapzinho safado esse, cara, na moral. Ih, mano. Nossa, que bagulho está aí. Mata aquele ali ainda. Toma. O arco completa muito a build, na moral. Oh, bagulho estiloso. Cacete, velho. Nunca vi uma build com tantas coisas estilosas ao mesmo tempo assim. Oi. Casada. E aí, mano, finalmente estamos de volta aqui no PVP do Elden, depois da DLC. Esse vai ser o primeiro vídeo, depois de muito tempo. Eu fiz uma sériezinha fechando o Elden, cada vídeo com uma build diferente. Então a gente matou todos os bosses e finalizou essa obra de arte que virou a DLC. E agora vai dar pra testar novas builds aqui no PVP, finalmente, mano. E uma dica que eu dou pra vocês, se vocês nunca fizeram invasão, tenta, mano, faz. É divertido pra cacete, vocês vão ser amassados, né? Quem não tem experiência vai ser amassado com inúmeras vezes. Mas é divertido, dá uma sensação de comunidade legal. Sabe, é uma parada que faz parte do jogo. É só você chegar aqui, ó, já era, invadir e seja feliz, mano. Hoje eu tô com uma build de Cavaleiro da Morte com as armas da noite, né? Eu só tenho armas pretas aqui, basicamente, né? Que é a Katana da Noite, a Foice Obsidiana, as Garras da Noite. Aí eu tô usando dois arcos aqui, né? O Arco Ósseo e o Arco do Ansbach, né? Que são dois arcos que vocês estão pedindo bastante pra eu usar, né? Eles basicamente, um, ele tem o Disparo do Rancor, que é esse daqui. Essas flechas, elas são teleguiadas e o arco do Ansbach, ele dá esse tiro espalhado, assim, né? Então, esses dois são arcos muito bons, são arcos novos da DLC. Eu tô usando duas armas de cada, mas eu vou usar a arma em uma mão só, tá? Eu não vou fazer power stance de nenhuma. Eu sou todo desse jeito pra conseguir dar swap mais fácil na hora do meio da luta, né? Porque os caras vão estar rushando em mim igual louco, então, quanto mais fácil tiver, melhor. Ó, esse daqui são as minhas stats, tem 5 a mais de destreza por causa desse talismã. Mas fora isso, é pura destreza e um pouquinho de arcano só pra eu conseguir empunhar essa foice, né? Que ela precisa de 17 de arcano. E essa daqui é a armadura que eu tô usando, e esses daqui são os talismãs que eu tô usando. No geral, essa daqui é uma das builds mais estilosas do jogo, tipo, as skills dela são muito style, velho. Olha isso, cara. O da foice também, ó. Olha a pose que ele fica, velho. Então é, mano, tô muito ansioso pra começar a fazer invasão aqui. Começar a jogar os PVP, ser estompado por três caras. Nesse bagulho lindo, velho. Olha o sol que tá saindo lá atrás, cara. Que, mano, é muito lindo, é muito estiloso. Então, só vamos, mano. Vamos assar geral. Azula. Tá caindo bastante invasão no base game também. Bastante gente fazendo NG e tudo mais, né? E tá, mano, o PVP tá muito cheio, velho. E aí? Como vai? Ah. Tá, entendi. Os caras... Tá nem ferrando que você ficou com um de vida. Sim, ele ficou com um de vida. Tá, aqui não tem saída mais, né? Três caras numa moto. Três caras numa moto. Que visão. Que visão aterrorizante. Beleza. Cara, que bagunça. O que tá acontecendo? Quero ver se... Nice. Menos um. Eu não posso esquecer que ainda são dois contra um. Que
Pô, cara, você realmente vai ficar com um arquinho assim? Eu também tenho um arquinho. Caraca, é muito tóxico esse arquinho, credo. Passar no meio dos dois assim? Tentar voltar mais uma. Sai! Caraca! Mais uma menos. Ó! Oh. Enfrentar é muito style também. Essa skillzinha. Tchau. Cara, esse talismã é muito bom. Talismãzinho de quebrar a postura de escudo. Muito bom, cara. Um dos melhores do jogo. Nice. Gosto muito desse lugar. É muito lindo pra cá. Muito, muito. Aí já tem a galerinha ali. Olha o tamanho do escudo do cara. Sempre que eu vejo um cara com escudo, já troco de talismã. Esse talismã ali dá mais dano de postura, né? Quebra o escudo mais fácil. Vou colocar a foice. Cumprimentar os caras antes de ser totalmente rasgado, né? Ou ele vai querer ir em um V1? Nunca dá pra acreditar num V1, né? Então tem que sempre ficar esperto. E aí, mano? Olha lá, olha lá. É um V1 até o cara tomar dano e quase morrer. Aí não é mais um V1. É um deles amaguinho ainda. Nossa, mano. Que dano é esse? Que velocidade foi essa? Por que chegou em mim tão rápido isso? Cabecei aí. É muito engraçado esse spot. Eu gostei bastante deles. Os caras estão com medo de rushar nas sombrinhas aqui. É isso mesmo que eu tô vendo. Esse arco ele é forte, só que ele é mais forte na mão dos hosts, né, basicamente. Tipo, se é três caras contra tu e um... Ô, cacete! Ah, tá. Agora eu entendi porque eles não estavam querendo rushar. Agora tem que tomar cuidado, porque esse gigante ele dá dano em mim também. Pode me matar com hit kill, basicamente. Tipo, se fosse os três caras spamando esse arco em mim, ia ser muito forte, mas... Como eles são em mais número, né, então... É só pra incomodar mesmo. Caraca, o gigante tá aqui. Se ele matar, eu vou ficar triste, velho. O cara todo flechado. Tá, ele vai querer. Ele vai querer vir pra cima mesmo? Tá, né? O pior erro que o cara faz, nossa, esse gigante. O pior erro que o cara fez foi ele vir sozinho, né? Vou tentar afastar desse gigante aqui, porque qualquer hora eu vou tomar um dano absurdo por trás, aí não vai ser muito legal, não. Cadê eles? Ué, eles subiram? Ah não, tá ali. Segura esse potinho. Segura isso aqui. Quase. É, acho que não foi tão quase assim, mas quase.
Esse Arkin é muito tóxico. Cadê o host? Esses arcos da DLC tão absurdos, velho. Que isso, mano? Vai curar, não. O host deve ter ido chamar de novo, né? O outro carinha que morreu. Cadê ele? É fogo que os caras se separaram, né? Consegui fazer eles se separarem, que é o jeito mais inteligente de jogar, né? É, parece que ele tá procurando sinal do cara. Né? E aí, mano? Agora você tá sozinho, cara. Não. Cara, esse arco é muito top. Esse arco não, essa foi até de confundir os nomes do negócio. Na entrada do portão, lindíssimo aqui, véio. Muito, muito top. Esse daqui tinha aparecido no trailer, né? Essas pilastras, assim, essas paradas. Cara, eu tô impressionado até agora com essa DLC, porque foi muito, muito uma obra de arte, assim, na minha opinião, sabe? Poucos problemas e muitas coisas positivas, assim. Tipo, os problemas dá pra contar nos dedos e as coisas boas, não tem como. Simplesmente não tem como. Tá, os caras estão ali em cima, né? Acho que não dá pra passar pra lá. É. Logo dois espadão gigante. Parece que é muito da hora. Errei só por um pouquinho. Eu tenho que tomar cuidado, senão vou ser combado pelos dois. Tá, eles jogam bem, eles estão jogando direitinho, velho. Tá. Não era pra ter pego não esse daí, mas beleza, né? Oh, os caras estão com o conjunto perfeito. O time perfeito, um completa o outro. Um dá stagger e o outro dá mais dano ainda. O que eu posso fazer aqui? É eu parar pra bater em um, o outro me acerta. Agora eu vi o céu.
Nice! Ele quase me acertou aí. Ué, mano, vai fugir. Olha esse delayzinho, ó. Boa luta, né? Caramba, é difícil de pegar um time que esteja tão sincronizado aqui, assim, igual esses caras, hein? Timinho fechado, mano. Gostei bastante dessa luta. Cacete, quase deixei o controle cair, velho. Abismos da raiz profunda. Olha os caras lá atrás. São três? É. Tentar ver o que eles estão usando primeiro. Eles estão vindo bufando. Qualquer erro que eu tomo, qualquer erro que eu cometer já era. É simples. Se eu tentar parar ali e virar, bater de frente com um, eu vou tomar dos outros dois, ser combado infinito. Então tem que ser um pouquinho inteligente aqui. Oh, que visão, cara. Quando você olha pra trás e tem três caras te cheirando assim, é uma experiência inesquecível, né? Eu não me vejo ganhando essa invasão não, sinceramente. Se os caras não tivessem com coisa de longe assim, ó, tá difícil. Ele tá usando o canhão teleguiado. Entendi, entendi. Ah, um separou. Tchau. É, a pior decisão que ele tomou foi essa de se separar. Assim. É tipo assim, como eu não tô dando nenhum dano muito alto. Como eu não dei um dano muito alto neles, eles ficam mais confortáveis. Né? Tá uma bagunça do cacete. Esse foguinho ele pega em mim, tem que tomar cuidado. Nossa, não dá pra chegar muito perto assim. Não para. O cara spamando o botão. Eu não acredito que eu ganhei essa invasão não, tá? Sinceramente.